Love is a funny thing. Whenever I give it, it comes back to me. And it's wonderful to be giving with my whole heart as my heart receives your love. Oh, ain't it nice tonight we've got each other? And I am right beside you, more than just a partner or a lover. When you love someone, your heart beat so loud. When you love someone, your feet can't feel the ground. Então vamos dar início à cerimônia de casamento do meu irmão Ricardo, Kiko, e do amor da vida dele, a Michelle. Em algum momento da vida deles, há mais de 10 anos atrás, o Kiko viu a Michelle pela primeira vez. E a partir daquele momento, ele disse para si mesmo que um dia conquistaria aquela mulher. Porque ela já havia conquistado. Someone, your heart beat so loud when you love someone, your feet can't feel the ground. Ooh, shining stars all seem to congregate around your face when you E hoje estão aqui, confirmando mais uma conquista que o destino lhes reservou, o casamento. Bom, estar com a Michelle é uma alegria. E ela completou ainda mais essa alegria, trazendo o Kiko para nós. A festa está completa com os dois, não tem tristeza. E eu quero dizer para vocês que eu amo estar com vocês. Aconteça o que acontecer, eu vou estar sempre aqui. Vocês podem contar sempre comigo, pro que der e vier. Um beijo no coração de todos vocês, um beijo na alma de todos vocês e vão aproveitar a festa, porque a festa foi feita para vocês. Muito obrigado.